Oeste você encontra a loja LPS Perfumaria, disponibilizando as melhores marcas para você. Temos Renaudê, Natura, o Boticário, Raco, Blossom e também marcas importadas. A LPS Perfumaria sempre ao seu lado e com o melhor atendimento. Trabalhamos com impressões, xerox, preto e branco e coloridas. Temos os melhores preços do mercado. Você só encontra na LPS Perfumaria. Organização Leandro.